Olá, sou o Cristiano Justi, consultor técnico de vendas da Mocelin Agronegócios. Olá, sou Paulo Poleto, gerente comercial da Mocelin. Estamos aqui em São José do Rio Claro, realizando mais um CDTM virtual. Campo de difusão de tecnologias Mocelin. Este ano, realizamos um evento diferenciado, devido ao momento ao qual estamos passando. Um guia de campo virtual, respeitando as orientações de segurança. Realizando em parceria com a família Nese, na Fazenda São Jorge, com nossos fornecedores. Para levar tecnologia para vocês, informação, está próximo de vocês. Espero que gostem desse evento. Confira como foi. Mais uma vez, a BASF se faz presente no CDTM Mocelin para a cultura do milho, trazendo informação ao nosso produtor. E para o manejo de doenças da cultura do milho, apresentamos o fungicida Orquestra. É uma carboxamida que, quando utilizada no manejo, temos maior sanidade de folhas, sanidade de como e menos grão ardido, assim trazendo maior produtividade ao produtor. A BASF traz também dentro do seu portfólio de fungicidas para a cultura do milho, o fungicida Abacus, que quando utilizado no manejo, traz ótimos resultados no controle dessas doenças e também em produtividade. Trazemos também uma excelente ferramenta para o controle do complexo de lagartos da cultura do milho, o inseticida Pirate, que quando utilizado dentro do manejo de inseticidas da cultura, nos traz excelentes resultados no controle dessa praga. A Stoller está mais uma vez presente aqui no dia de campo, desta vez em São José do Rio Claro, para apresentar para vocês algumas tecnologias focadas para a cultura do milho, onde uma delas é a aplicação do estimulante na cultura do milho, buscando um maior desenvolvimento do sistema radicular, assim como um equilíbrio no desenvolvimento da parte aérea, minimizando estresses e potencializando fotossíntese e produtividade. Outro ponto que eu gostaria de destacar é a questão do equilíbrio nutricional, e para isso fazemos o uso do Starter Manganês Platinum, de forma a garantir esse equilíbrio com o suprimento via foliar na cultura do milho, minimizando assim as perdas e maximizando a produtividade. Olá, amigo produtor! Me chamo Carlos Eduardo Munhoz, sou franqueado da Morga em São José do Rio Claro, em Nova Mutum, e hoje a gente vai estar falando a respeito dos híbridos Morga. Venha comigo! MG652PW, material indicado para abertura e meio de plantio, com alta qualidade de grão, alto teto produtivo e estabilidade de produção. Plante! MG711PW, indicado para meio de plantio. Você, amigo agricultor, que queira desafiar sua produtividade, plante 711, material com alto teto produtivo elevado, grande peso de grão e material que tem uma ótima estabilidade de produção. MG580, material indicado para meio de plantio. Seus pontos fortes são tolerância a estresse hídrico, estabilidade de produção, uniformidade de espiga e teto produtivo. MG744PW, material indicado para meio e fechamento de plantio, material que está se destacando muito em nossa região devido à sua rusticidade e inserção de espiga alta. Como vocês podem ver, qualidade de como e alto teto produtivo com estabilidade de produção. 30A95PW, material indicado para fechamento de plantio devido à sua rusticidade, tolerância a estresse hídrico, estabilidade de produção. E além de tudo, esse material tem baixo fator de reprodução de nematóides. E estamos aqui com um amplo portfólio de híbridos da Morgan, o qual vem aumentando a participação significativa em nossa fazenda, devido à rusticidade dos híbridos, à sanidade de grãos, sanidade de como e o amplo potencial produtivo que vem demonstrando em nossa fazenda. A FMC, uma empresa de agricultura e ciências, está presente em São José do Rio Claro trazendo suas soluções integradas para a cultura do milho. E para o manejo de nematóides, a gente tem o produto Presence, um produto formulado à base de dois bacilos com alta concentração que apresenta resultado em cima dos nematóides que acometem a cultura da soja e do milho. Para o manejo de percevejas, a gente tem o produto Hero, é um produto altamente concentrado que apresenta um alto poder de choque em cima dos percevejos que atacam a cultura da soja e do milho. Junto com o Hero, a gente tem o Talismã, que compõe o manejo do domínio percevejo da FMC. É um produto que tem alto poder de controle em cima de adultos, ninfas e ovos, além de entrar no manejo de resistência para a cultura de soja e milho. Para o manejo de lagartas, a gente vem com o produto Premium. É um produto que apresenta alto poder de controle em cima das principais lagartas que acometem a cultura da soja e do milho. É a FMC, trazendo tecnologia e inovação para o aumento da sua produtividade.
Olá, eu sou o Cadu. Estamos hoje no município de São José do Rio Claro trazendo nossas soluções para a cultura do milho. Eu sou o Elton Barbosa e vamos falar de Demacor, um grande aliado à biotecnologia do milho e um excelente controle das pragas iniciais no início germinativo da cultura. Um dos grandes problemas enfrentados na cultura do milho nessa safra foi o PCV de barriga verde. E nós da Corteva estamos com o lançamento que é o Isoclast Active, um produto novo, o Expedition, para controle de percevejo na cultura do milho. A Corteva oferece dois produtos no mercado de fungicidas, o Vessária numa primeira aplicação e a Proxiprima para as duas próximas aplicações, contribuindo na maior produtividade nas lavouras de milho do Brasil. A Enquima se faz presente no CDTM virtual da Mocelin em São José do Rio Claro, fortalecendo essa parceria sólida e duradoura. A Enquima apresenta em seu portfólio o TA35, melhor adjuvante sintético hoje do mercado, produto extremamente versátil, fazendo dele líder no segmento. Pensando em inovar, a Enquima traz hoje dois lançamentos, adjuvantes de base oleosa, que quando utilizado na dose de 150 ml por hectare, substitui 100% os óleos das aplicações. TA35 Ultra, adjuvante para herbicidas, contém bioativadores, potencializando o efeito dos mesmos. TA35 Gold, produto focando a parte de aplicações de fungicida. Mais um CDTM realizado em nossa propriedade. Agradecemos a Mocelin e seus fornecedores por nos trazer informação, tecnologia e confiança. Em nome da família Nese, queremos agradecer em especial a Domingos Mocelin e sua equipe. Em nome da Mocelin Agronegócios, gostaria de agradecer, primeiramente a Deus, por nos permitir a realização deste evento. Agradeço de coração a família Nese por nos abrir as portas da fazenda para que a gente pudesse trazer o nosso portfólio. É a Mocelin, plantando qualidade, criando valor.